se antecipou aqui na Sofia Casa e Decor e na Sofia Casa e Presente. É isso mesmo, olha, como você pode observar, tudo que você precisa para a decoração de sua casa, você vai encontrar aqui. Dona Daiane, o Natal já chegou na Sofia Casa e Decor. Olá, Bacabal e toda a região, isso mesmo. O Natal já chegou na Sofia Casa e Decor e na Sofia Casa e Presente. Gente, o Natal é a época mais linda do ano, não é verdade? E a gente trouxe as principais tendências para vocês de Bacabal e toda a região. Quais novidades tem? Conta pra gente aqui. Gente, muita coisa linda, muito Papai Noel lindo aqui. Esse aqui é a partir de R$118, gente, apenas. E muitas árvores, Rai Lima. Vamos ver nossas árvores, gente. Nossas árvores estão lindas. Olha aqui, árvores a partir de R$130. Preço menor visto na cidade, R$130 essa árvore linda. E você pode comprar os adornos aqui. Temos fita a partir de R$12 e transformar em uma árvore assim, olha aqui. Você pega a árvore crua, R$130, compra os adornos e olha aqui, a gente te dá a dica de como montar a sua árvore. E se você também quiser, você já leva montada daqui. Olha que legal, olha que linda essa árvore. Temos saias também, muitas saias. Temos essa aqui a partir de R$159. Olha aqui, tem para todos os bolsos e todos os gostos. Olha que linda essa árvore de R$159. E muita coisa linda, muitas novidades, presépios, fitas, bolas. Pisca, a gente tem um pouquinho de tudo e com melhor, um valor super acessível, o melhor é isso. Como você disse, detalhes? É amor em cada detalhe, parcelamos em todos os cartões, passamos Credit Shop aqui na Sofia e a nossa preocupação é com você, para você deixar a sua casa linda, com valor acessível, árvores lindas, Papai Noel, para você também transformar a sua vitrine aí, você que é lojista, é muito importante trabalhar a vitrine do Natal. Gente, bora se antecipar, porque esse ano, Rai Lima, gente, é ano de Copa do Mundo, então o Natal chegou primeiro porque vem a Copa do Mundo e a gente tem que antecipar, não é verdade? Então, se antecipou, sempre é número um, sempre na frente. Sempre na frente, a gente trouxe uma vitrine linda pra você vir aqui com a sua família, tirar foto, trazer seus filhos, pra gente acender aquele espírito de Natal. Tá chegando aí o fim do ano, já já é novembro, e gente, o Natal é a época mais linda do ano, merece ser comemorada. Comemorado e merece também, a sua casa merece ficar linda. Vem pra Sofia, vem. A Sofia Casa e Presente também tem novidade de Natal. Muitas novidades de Natal. Chegou decoração, chegou utilidade, chegou mesas natalinas, mesa posta, taças, o que há de novidades, presentes. Tudo você encontra lá em Sofia, na Sofia Casa e Decor e também na Sofia Casa e Presente. E você que ainda não conhece, gente, eu tô te esperando aqui. Toda a equipe está te esperando nas lojas para você conhecer. É o melhor atendimento da cidade, o valor super acessível. Vem para a Sofia, porque aqui nós temos amor em cada detalhe. Vem para a Sofia, vem. Aí fica o convite para você que está nos assistindo agora. A Sofia Casa e Decor e a Sofia Casa e Presente antecipou o seu Natal. Quer ficar com uma casa bonita? É, isso mesmo, no Natal. Venha para a Sofia Casa e Presente. Repórter Rai Lima, para a TV Mearim.